gente, tudo bem com vocês? Gente, eu tô com slime. E hoje eu vou mostrar todas as minhas slimes para vocês. Eu vou começar por essa daqui, ó. Por essa daqui, que ela é a chocolate. Agora eu preciso... Vou pegar pouco pra não ficar depois, né, tendo que guardar. Aqui, gente, ó. Ela é a chocolate. Ela não gruda, só quem tem mão quente. Ó. E o pote dela é esse daqui, ó. E, gente, eu tenho uma maleta de slime. Só pra vocês saberem. Tem uma maletinha de slime. Olha, estica demais. Fazer aquilo que ela faz, mas bem baixinho, por isso que não dá pra escutar. Ó. Eu tô com a minha prima, por isso vocês estão escutando aqui um barulho. Oi. Tá vendo, gente? Estica demais. Ó o barulho que faz. Eu fiquei feliz. Essa é a primeira creme. Essa é a primeira slime. A segunda slime é essa. Gente, eu tô com um banquinho aqui, ó. Super banco! Mostrando as coisas. E o banquinho ficava aqui pra me sentar. Só que eu não tô sentada agora. Aí eu tiro o banquinho, certo? Agora eu vou mostrar outro slime. Ó, essa é a outra slime, gente. Ela é azul. Eita, gente, esse slime se chama chocolate. Tá? Essa daqui eu não sei, eu não... Ó, coloca aí nos comentários que vocês querem que eu dê pra essa. Ó, ela é um azul clarinho. Porque na câmera dá pra ver escuro, mas ela é clara, tá? E ela é... Ó, coloca aí nos comentários. Ou nuvem ou azulzinha. Coloquem aí. Aí vocês decidem. Né, Li? Uhum. Fica aqui. A Livinha tá aqui, gente. Super Lívia! Editor, coloca um quadradinho na cabeça da Livinha, uma setinha pra ver que ela tá aqui. Ok? Deixa eu mostrar a Lívia. Ó, gente, eu vou mandar beijo pra algumas pessoas. Eu vou mandar beijo pra Rayane, minha melhor amiga. Pra Livinha, que está aqui, mas ela quer um beijo, né? É. A Livinha vai mais pra lá. A Livinha. Eu vou mandar beijo pra Sofia e pra Clarice. Eu vou mandar beijo pra elas 4. E se vocês quiserem um beijinho, vocês coloquem nesse vídeo, que daí no próximo vídeo, quando eu fazer, eu dou um beijinho pra vocês. Então, coloca aí nos comentários. Gente, essa daqui não tem nome, mas certeza que vocês vão querer que eu dê, né? Então, se preparem. Agora eu vou guardar aqui. A próxima é a alfacinho. Os legumes, né? Eu chamo ela dos legumes ou o alface. É o alface. É porque ela é verde, tem muito cheiro de alface. Nele? É. Tem muito cheiro de alface, gente. Então, nossa. Ela tá muito mole, por isso que eu não vou tirar, porque olha, ela tá grudando. Ah, e sim, coloque nos comentários qual que você gostou mais. Pra mim saber, né? Eu gosto mais... Eu não gosto muito dessa verde porque ela cola. Então... E a última de todas, infelizmente, é essa. Não é bem um slime, mas é uma areia cinética, então vamos aceitar por slime. Porque aí você coloca slime. Ela parece glitter
ou parece bicarbonato de sódio. Porque ela endurece e quando a pessoa estica parece glitter. Então, e ela deixa relaxante. Não cheira bom. Aqui, ó. Não dá pra ver. Ela é azul também, ó. Daí... Ó, e coloca nos comentários qual o próximo vídeo que vocês querem. Eu fiz esse vídeo porque eu tava com saudade de gravar vídeo e etc. Então, esse foi o vídeo. Se você gostou... Nossa, gente. É sério, vocês viram o que eu fiz? Eu balancei inteiro o estúdio. Deixa eu ver. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve e bye bye!